para ocupar o corte azul, representando a Elite Emília e CT Luiz Wi-Fi. Ele que pesa 84 quilos, tem uma vitória e apenas uma derrota, é da cidade de Belo Horizonte, hoje com 34 anos. Convido agora o atleta Alex de Paula.
Agora o Kennedy dando a sua volta, confirmando o segundo round. Yeah!
Shop, a maior fabricante de suplementos do Brasil. Vamos agora para o terceiro.
já estão ali os atletas aguardando a decisão dos árbitros. Com decisão dividida para este confronto, vitória por pontos para Alex de Paula. Alex de Paula, vencedor deste